Ainda bem que agora encontrei você. O que faz um encontro poderoso? Quando Oud, o ouro líquido da perfumaria, é potencializado pela Piper, a pimenta brasileira, um encontro potente acontece. Agora você chegou. Descubra o poder de um grande encontro. Novo essencial Oud Pimenta. Da Casa de Perfumaria do Brasil. Natura.